Rádio Kashmir, olá, dola, uma boa noite, creio que estou a cabrear, dá, vou te ajudar, vou te lembrar. Rata, bonito, vai lá, já sabe, só a rua, não perde o gaita, nem ela, que se calhar, não há danos que já me achou, rata, até o bebê, vai, mas, é, like, em dia, que os meus, até para não concordar, eu te mando, vou sair, bia,